Games em mídia digital é na CRG Games. E usando o cupom GAMERLIL, ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, onde vamos falar sobre algo que vocês há muitos meses, né, vêm me questionando. O que eu espero dos próximos games da franquia Assassin's Creed? Mas antes, aquele ritual que faz toda a diferença. Assassina o botão do like pra dar aquela baita força, né, ao trabalho que a gente faz aqui. E caso ainda não seja um inscrito do canal, seja muito bem-vindo também. Analise o conteúdo, tá? E se você gostar, se inscreva. Seja hoje família GamerLil também, cara. O vídeo de hoje está sendo patrocinado pelo maninho Haas. Cara, muito obrigado pelo seu patrocínio. Façam como ele. Clique no botão Seja Membro aqui embaixo, ajude na linha de frente e ganhe brindes barra conteúdos exclusivos, tá bom? Lembrando vocês também que existe dois sorteios rolando aqui no canal, pessoal. Em um deles, vamos sortear aí o conjunto Mirmidão em Assassin's Creed Odyssey, tá demais. E no outro, uma key do próximo game da Ubisoft, Ghost Recon Breakpoint. Meu, você não pode ficar de fora de nenhum dos dois sorteios, beleza? Link na descrição. Bom, pessoal, o que esperar do próximo título da franquia Assassin's Creed? Ninguém sabe ao certo, né? Vamos falar a real. Estamos aí cheios de suposições, alguns rumores, né? Mas o vídeo de hoje não é sobre isso, mas sim, como já falei há pouco, sobre o que eu espero dos próximos títulos, ou como vocês mesmos costumam perguntar, né, de forma mais direta, o que seria pra mim um Assassin's Creed perfeito. Eu vou falar sobre pontos, né, que fariam os próximos títulos da franquia serem os melhores de todos, mas é importantíssimo ressaltar que serão expostas aqui, né, as minhas opiniões e até algumas de amigos que pensam exatamente como eu. Por isso, você tem todo o direito de concordar ou discordar das opiniões, tá? Mas, por favor, não me venha com conteúdos de ódio, né? Com comentários de ódio aqui, porque sim, seu comentário será apagado e dependendo do que você colocar aqui no seu discurso de ódio, né? Seu usuário banido. Vamos respeitar e discutir de forma saudável, beleza? Caras, eu conheci a franquia, né, no ano do seu lançamento, lá em 2007. Jogava no meu PC que mal rodava vídeo. Fiz um milagre, nem lembro como, né, de rodar em baixa resolução o primeiro jogo da franquia. Travando tudo, jogando em espanhol, né, pra poder entender alguma coisa, porque o jogo ele não tinha legenda, né, nem localização em português, nada. E era até aquela primeira versão, onde quando a gente chegava em Jerusalém, se eu não me engano, né, Jerusalém, crashava, velho. Quem se lembra disso? Não era possível em Assassin's Creed o primeiro, né, chegar em Jerusalém na primeira versão que saiu. Depois que fizeram um pack e tal, mas até lá a gente penava. Conheci o game ali. O jogo, ele me ganhou completamente. De todos os amigos que eu tinha na época, né, eu era o único que jogava, porque eu sempre me interessei por esse lance de história, tal. Então foi isso que me prendeu assim de cara na franquia Assassin's Creed. Já os meus amigos, eles criticavam, porque segundo eles o jogo era só diálogo e mais diálogo, né? Bom, enfim. Ainda bem que eu gostei, porque sem saber eu estava dando uma chance aí ao game que se tornaria a franquia mais importante da minha vida e a mais querida por mim, caras. Desde o seu primeiro lançamento, tipo, até hoje, a franquia teve muitos altos e baixos, né? E de várias formas ela foi alterada. Ganhou pontos positivos, como também pontos negativos. Já foi conhecida por conta de um dos seus lançamentos, né, como a mais bugada do mundo, gerando até pela comunidade um apelido desagradável pro nome da empresa, né? E depois, esse mesmo jogo serviu como base de reconstrução para uma edificação em ruínas, graças à qualidade do trabalho
feito pela mesma empresa. Caras, o mundo dá muita volta, meu. Daqui pra frente, eu espero que os jogos da franquia Assassin's Creed sejam de qualidade, assim, incrível. Não só no gameplay, mas também em sua lore, sua essência, sua nostalgia e trocentas outras coisas, né, das quais eu vou falar aqui pra vocês, pessoal. Vamos lá? Bom, começando aí pelo quesito período, ambientação, né? Não é meu segredo, até porque eu sempre comento isso nas lives, né? Citando que sou literalmente doente pra termos um jogo da franquia se passando no dia presente, dia moderno, sabe? Nada futurístico como o próximo Watch Dogs Legion, não. Algo atual, semelhante aí ao que a gente viu lá em Assassin's Creed 3, né? Quando a gente joga no presente com o Desmond Miles, tá ligado? Desde o início da franquia, a gente só tem uma linha de gameplay. Você joga 90% do jogo no passado, conhecendo, né, e revivendo as memórias de alguém para solucionar os problemas do presente. E esse presente, ele é mostrado aí nos jogos, tipo, sei lá, 10% do jogo, né? Bem pouquinho. Eu gostaria de um jogo, pessoal, pelo menos um, com o contrário disso. Entendeu? Ou seja, o game se passaria no presente, as aventuras aconteceriam no presente, explorando a mais antiga das tretas, né? Que é assassinos versus templários, e por algum motivo ou outro a gente teria que entrar na Animus pra procurar, né, informações perdidas no passado, usando as memórias de já icônicos assassinos que a gente já conhece, tá ligado? Que a gente já conhece, que a gente já ama, tipo Altair, Ezio, Kenway e quem sabe, né, até o Aguilar do filme de 2016. Essa é a minha ideia, sabe? Tipo, em resumo, jogar no presente, coletando aí uma ou outra informação do passado, termos aí o famoso efeito de sangramento, né? Nos possibilitando ter aquele vislumbre de assassinos do passado lutando lado a lado com a gente no presente, tá ligado? Coisa que a gente já viu lá em Revelations com o Altair invadindo a mente lá do Ezio e também vimos isso no filme com o Aguilar. Cara, seria do caramba pra mim, velho. Seria do caramba viver aí várias histórias do passado em momentos cruciais do jogo, apenas pra pegar com esses assassinos algumas informações e, quem sabe aí, por causa do sangramento, lutar com eles no presente, cara. Bom, não sei se a Ubisoft, né, tem essa vontade de criar um jogo assim, mas eu juro pra vocês que esse seria o meu sonho número um. Claro que, lado a lado, né, na minha lista aí de ambientação, existe o tão sonhado Assassin's Creed Oriental, caras. Eu acho que todo mundo, né? Esse com certeza vai acontecer. Isso se algum estúdio já não estiver produzindo, né, para um lançamento daqui 2, 3 anos, não sei. A Ubisoft sabe que é desejo geral da comunidade um jogo explorando a cultura oriental, ninja, samurai, né? E eles também sabem que isso venderia, meu, mais que água no deserto. Mas como eu falei, eu não vejo isso acontecendo agora, né? Pra 2020. Provavelmente o jogo de 2020 vai fechar o arco origem da franquia. E realmente acho que pra fechar com chave de ouro mesmo, esse game de 2020, ele deveria mostrar a conclusão da história da Aya e do Bayek, explorando aí a Roma antiga, mostrando como foi o florescer da Irmandade e tal. Porém, né, a gente tem muitas evidências e rumores que apontam o Assassin's Creed 2020 ser ambientado no lado nórdico da força, tá ligado? Mas como a gente não tem data nem nada, pode ser sim que venha primeiro um game pra fechar o arco, e em seguida um nórdico, e depois um oriental, né? A gente sabe que a Yubi tem diversos estúdios pelo mundo todo, e não é novidade pra ninguém que enquanto um estúdio tá fazendo a produção de um jogo, outro tá produzindo outro, da mesma franquia. A gente já viu isso durante, né, esses 10, 11 anos aí de franquia, a gente já viu isso acontecer por muitas e muitas vezes. Aproveitando agora que estamos aí vivendo uma nova mudança de geração de consoles, né, eu não ficaria surpreso com dois anúncios da mesma franquia aí no ano que vem. Um cross-gen, né, e outro somente para nova geração. Quem sabe? Não sei. Vamos esperar. Mas resumindo, na minha opinião, um jogo ambientado no Oriente, nórdico, romano ou dias atuais seria um sucesso garantido. Trajes. Esse é um dos elementos, né, que mais agrada nos games da franquia. As roupas, né, os trajes que o nosso protagonista pode utilizar. Eu continuaria
com a mecânica de RPG nesse quesito, pessoal. Unity, né, foi o primeiro game da franquia que nos mostrou aí os pequenos sinais de RPG. Lá a gente conseguia trocar os trajes que conseguíamos em lugares específicos do mapa, ou após concluir, né, missões específicas também. Porém, em Unity, isso não mudava, não alterava no gameplay. Já no game mais atual da franquia, o Odyssey, cada peça de traje, né, possui aí um perk específico, porque de fato o jogo se tornou um RPG completo, né? E as suas variações, né, as variações de peças ainda muito maiores que nos games anteriores. Só pra ter uma ideia, né, o jogo lançou faz um ano e até hoje temos conteúdos de novas peças, novos trajes lendários e tal. Independente da ambientação escolhida pro próximo jogo, né, eu espero e quero que o sistema de traje continue igual a Odyssey, ou seja, muitos trajes separados peça a peça, para que cada um possa montar aí a variação que desejar. A equipe de criação da Ubisoft é incrível e eu tenho certeza de que, se continuar nesse formato, né, a gente vai ver aí mais trajes absurdos, no bom sentido, claro. Porém, galera, eu não gostaria de trajes não focados na lore do jogo, sabe? Eu quero, tipo, que todos os trajes, independentes do estilo, lembrem, pelo menos em alguma coisa, os assassinos. Um exemplo disso é Unity. Praticamente 90% dos trajes que a gente tinha lá, né, lembravam, né, os assassinos. E eu gostaria que voltasse, né, a ser dessa maneira, meu. Tipo, vocês se lembram, né, do traje da Abstergo lá em Odyssey? Cara, tipo, ele é lindo, mas não faz sentido algum aquilo na Grécia Antiga, caras. Seria um excelente traje, né? Se o game fosse passado, fosse ambientado no dia moderno. Aí sim. Imagina lá, sei lá, você jogando no dia moderno, onde seria obrigatório se infiltrar na sede dos Templários, mas, tipo, pra você não ser notado, tinha que se vestir igual aí um membro da Sigma. Tipo Hitman, tá ligado? Faria ou não faria sentido esse traje? Aí sim, né? Concordamos. Seguindo essa linha, né, de dia moderno, eu fico imaginando como seria um traje de assassino nos dias de hoje se tivéssemos um jogo ambientado, né, nos dias presentes. Eu gostaria de ver algo como isso aqui. Cara, tipo, uma roupa normal, né, no máximo aí um sobretudo normal, onde a gente só teria que colocar o capuz e boa. Seria bem mais pé no chão e faria sentido aí conseguir se esconder na multidão, porque é um traje, uma roupa normal e não se sobressai às outras pessoas. Seria perfeito pro stealth. Pra matar a pau, né? Só pelo quesito de nostalgia, né? Pra ter tal. Outra coisa que eu gostaria que a franquia trouxesse de volta, porque a gente não teve isso em Odyssey, o último que nós vimos esse elemento foi em Origins, é o lance de usarmos trajes dos assassinos anteriores. Assassinos icônicos, né? Dos games anteriores, mais uma vez. Melhorando ainda, né? Melhorando. Dessa vez, não vestindo o traje completo somente, mas tipo assim, no esquema de peças separadas, tá ligado? Tipo, você não vai conseguir o traje completo, mas você vai ter que buscar, procurar no mapa, em missões específicas, em lugares e tal, peça a peça. Com isso, a gente ganharia duas coisas. Primeiro, a opção dos jogadores poder mesclar, né, os trajes do jeito que quiser. Tipo, quero o torso do Ezio com as lâminas do Aguilar e o capuz do Arno. Sei lá, daria uma opção ao jogador, né? Mais opção ao jogador. E segundo, com isso, com certeza o tempo de gameplay seria aumentado pra galera que quer aí fazer o 100% ou procurar por esses itens, né? Daria mais vida útil no jogo. Quanto mais você tem o que fazer, né, dentro do mapa, mais tempo o cara vai passar jogando, meu. E procurar esses trajes peça a peça, pô, não preciso nem falar que com certeza, tipo, meu, 70%, 80% dos jogadores iriam atrás. Armas. Caras, eu nem preciso dizer que obrigatoriamente, né, o próximo game, ele precisa trazer de volta aí a icônica Hidden Blade.
arma clássica, né, dos assassinos, e coisa que em Odyssey, nem depois do final da primeira DLC, a gente teve como usar. Meu, se os caras tivessem colocado isso no Odyssey, lá na primeira DLC, puta merda, com certeza iria vender DLC feito água, porque todo mundo ia querer, vocês não concordam? Mas, enfim. Se você tá vendo esse vídeo, é quase que, tipo, óbvio, né, que você conhece a franquia Assassin's Creed. Mas se você é um dos caras que conheceram a franquia a partir de Odyssey, o que pra mim é normal, né, dado ao fato aí que muitos jogadores de RPG conheceram a franquia em Odyssey, exatamente por causa do gameplay. Então, se você é um desses jogadores, em primeiro lugar, bem-vindo, né, seja bem-vindo ao Assassin's Creed. E antes de Odyssey, é importante você saber que a arma mais foda usada pelos assassinos era a lâmina oculta, que você viu em Odyssey no braço do Darius, o cara que inventou esse negócio. Em cada game da franquia, né, em cada game anterior a Odyssey, existe uma versão mais e mais aprimorada do bracelete, onde em alguns casos serviu não só para furar a jugular do inimigo com uma lâmina afiada, mas também fazer com que você consiga suporte em rapel. Já disparou projéteis de fogo, dardos envenenados, flechas, e já funcionou até como aquele famoso dispositivo do Batman para ajudar o personagem a escalar, meu. Enfim, não sei qual das versões é mais legal, mas é fato que todo mundo ama esse negócio e ele precisa estar presente nos próximos jogos. Inclusive, já pensou que do baralho seria termos, né, a opção de usar ou não duas lâminas ocultas para fazer os assassinatos duplos igual a saga Ezio? Bom, né? Bom pra caramba. Outro item interessante, né, ao meu ver, seria voltarmos a ter disponível armas icônicas de outros assassinos, né? Tipo a espada do Altair, a machadinha do Connor, né? Esse tipo de coisa veio se perdendo na franquia e eu gostaria de ver novamente também. Gameplay. Ai, ai, ai. Bom, isso aqui é algo que divide muito os jogadores da franquia. É quase que uma guerra, né, entre gregos e troianos aí. Assassin's Creed, pessoal, em seu início, né, ele focava muito em stealth, diálogos, assassinatos calculados, parkour, e por esse motivo ele se tornou aí a potência que é hoje, né? Eu ouso dizer aí que é o principal jogo da Ubisoft, seu carro-chefe. Porém, a gente sabe que muita gente não jogava Assassin's Creed por ele ser assim, né? Um game que te obrigava a entender o que estava acontecendo, ele tinha muitos diálogos, os combates eram mais simples, o tipo série Arkham, tá ligado? Você sozinho era capaz de matar um exército se simplesmente soubesse calcular de forma certa, né, o momento de usar aí o contra-ataque. Por um tempo funcionou. Era o que existia no mercado, né? Mas esse mesmo mercado muda, né? Eu sempre ouvia dos meus amigos que não era interessante jogar Assassin's Creed porque tinha coisas mais interessantes para eles jogarem na época pelo mesmo preço, coisas mais, jogos mais frenéticos e que tinham aí, claro, um gameplay maior, um gameplay mais duradouro, né? E eu tenho certeza que se você joga Assassin's Creed desde o seu lançamento, você também já ouviu isso aí. O tempo foi passando, novos jogos, né, foram aparecendo aí com propostas diferentes, mecânicas mais interessantes e tal, e fomos todos apresentados de forma cavalar ao RPG, dificuldade mais elevadas, combates rápidos e focados, com The Witcher 3. Meu, quantas e quantas pessoas no mundo todo jogaram, conheceram um RPG ali e amam um estilo até hoje por conta desse jogo, né? Você pode até não curtir muito aí o estilo RPG, mas eu tenho certeza que você já se aventurou com o carpeado naquele mapa gigante, não é verdade? O lance de você poder travar a mira em um inimigo específico, trocar de equipamentos focando sempre um de nível maior, habilidades, né, árvores de habilidades desbloqueando coisas incríveis conforme for jogando mais e mais, mapa gigante de mundo aberto, onde você tem aí a opção de seguir uma história central ou não,
se aventurar em outras histórias complementares à experiência, ou mesmo até andar por aí apreciando a paisagem, foram coisas que vieram pra ficar, galera. Ganhar o coração dos jogadores e dar a todos nós aí um tempo maior de gameplay. Vocês têm que concordar comigo que atualmente pagar R$450 em um jogo, cara, meu, R$450 em um jogo, na sua versão mais completa, né? E terminar todo o seu gameplay em um mês é absurdo. É, mano, loucura, certo? Só que, quando você pensa em pagar um valor caro num jogo que vai ter aí 2, 3, 4 anos de conteúdo, opa, muda um pouco a história, não é mesmo? Ghost Recon Wildlands, por exemplo, se eu não estiver enganado, né? Você pode jogar ele aí por 2, 3, 4 anos. Ele teve, né? Evento de ano 2, ano 3, ano 4 e tal. E Rainbow Six Siege, então? Meu, tudo bem que são games com conteúdos online, mas definitivamente, e acredito que você vai concordar comigo, né? Um dos elementos que tornam o gameplay mais duradouro em um jogo single player como The Witcher, Origins e Odyssey, certamente é o RPG, não é? E Assassin's Creed não tinha isso na época. Com vários games bons, frenéticos e cheio de conteúdo chegando, Assassin's Creed continuava na sua mesma receitinha, meu. Caras, em um mês, ou até menos que isso, né, dependendo do tempo que você jogava o jogo e tal, você já tinha feito tudo o que o game tinha a oferecer. Você tem noção? Você compra um game caro, e um mês depois já podia vender ou engavetar, caso você fosse, né, aqueles jogador one shot que joga uma vez só e tal. Muita gente fala que em Origins a Ubisoft se arriscou mudando totalmente o gameplay da franquia. Galera, na moral, vocês acham mesmo? Meu, vocês acham que a Ubisoft mudaria a receita aí do seu prato mais famoso assim, tipo, no escuro? Mano, é claro que não! Eles avaliaram o mercado, analisaram e com plena certeza eles sabiam, né, que tinha chegado a hora de inovar, meu. Os games precisam ser inovados. Não adianta você manter uma mesma franquia por 10, 15, 20 anos. Não vai durar, cara. Não vai durar. Quando eu joguei pela primeira vez o Origins, foi questão aí de pouco menos que uma hora, cara, pra dizer, mano, que foda ficou isso aqui. E não foi coisa minha. O mundo disse, pessoal. Abre aspas. Assassin's Creed Origins vai direto ao ponto. É o retorno triunfal que todos nós esperávamos. Consegue aperfeiçoar todos os conceitos que ficaram presos ao passado e mantém a base que caracteriza a série. A sensação é de estar jogando algo realmente novo, ambicioso e com um alto valor de produção, como há muito tempo não se via nos jogos dos assassinos. Fecha aspas. Disse o site TechTudo. Abre aspas. Mais do que apenas relembrar e resgatar, Assassin's Creed Origins devolve à tão execrada saga da Ubisoft algo que lhe parecia perdido: personalidade. Ao buscar uma origem, Origins representa para Assassin's Creed um renascimento. Fecha aspas, disse o site The Enemy. Cara, e no mundo inteiro, se você pesquisar, todo mundo disse as mesmas coisas, cara. Com os novos elementos de gameplay, né, iniciados aí em Origins e aprimorados em Odyssey, a Ubisoft, em resumo, tipo, conseguiu se atualizar, deixando seu principal produto com uma vida mais longa, né, cada título mais longo, sempre na boca da mídia dos jogadores, com esse esquema aí de DLC por capítulos que eu achei do caramba, né, um puta marketing, permitiu que os jogadores não ficassem presos em uma história, tipo, linear, mas como a gente viu em Odyssey, né, por exemplo, ditar o rumo da história, podendo depois jogar outras vezes, gerando mais horas para conhecer um final diferente. Cara, vocês estão percebendo onde o jogo foi com o RPG? Eu perdi a conta de quantas vezes lá em Origins, né, eu deixei o rumo da história para caçar os filactais, meu. Passear pelas dunas, que puta, ficaram do caramba. Apreciar aquelas construções de todos os ângulos possíveis, né? As pirâmides, cara, usar o modo foto,
Mano, que foda foi colocarem o modo foto no jogo. Em Origins eu não sei, tem pra caramba, mas em Odyssey, galera, já passou de 900 fotos que eu tirei no jogo. É muito gostoso, eu sou viciado nesse tipo de coisa. Aqui, em mesmo Odyssey, né, eu tenho quase 400 horas de gameplay, coisa que, meu, nunca eu havia feito em outro jogo da franquia. E tem gente aqui no canal que eu sei que já fez o dobro disso. Aí eu pergunto, valeu ou não valeu ter gastado aqueles 200 conto lá no lançamento? E hoje o jogo você pode encontrar até por 50 conto, velho. Nas lojas americanas hoje tava 47. Americanas, paga nós. Verdade! Então vale muito a pena, cara. Vale muito a pena você pagar num game que vai te dar trocentas horas de jogo. Coisas que antigamente na franquia não era possível, entendeu? Eu tenho certeza que se eu continuar jogando Origins e Odyssey, eu vou ter o que fazer até sair o próximo Assassin's Creed lá do ano que vem, velho. É muita coisa, é muita coisa. Então, assim, não. A Ubisoft, ela não errou em mudar a mecânica de gameplay, tá? Eu sou super a favor do RPG, porém... Porém, nem tudo são flores, pessoal. Nem tudo são flores. E eu acredito, né? Seriamente, meu, eu acredito que os dois motivos aí, os dois maiores, né, motivos pra galera da antiga aí ter esse sentimento aí de insatisfação com os jogos novos, né, são parkour e assassinato stealth. Aliás, eu dou toda a razão por esse sentimento de insatisfação, mas vamos lá, vamos entender. Parkour. Galera, o parkour, ele sempre foi algo tipo, mano, delícia, né, de se fazer na franquia, e conforme a tecnologia foi avançando, né, esses elementos também foram melhorando até chegarmos ao Unity, que, assim como pra muitos, considero aí o game da franquia como o melhor parkour já visto até hoje. A ambientação do jogo se encaixava perfeitamente com o parkour e você era capaz de, meu, dançar sobre as construções. Tô errado? Vocês lembram disso, né? Tanto que até hoje, né, existe no YouTube aí o famoso desafio do parkour, onde jogadores de Assassin's Creed Unity desafiam outros players a fazer o mesmo parkour que ele, né? Ou melhor. Cara, vocês já viram isso no YouTube? Se vocês não viram, meu, procura, dá uma espiada. É de cegar os olhos, meu, assistir a habilidade dos caras, meu, que eles conseguem fazer com o parkour naquele jogo. E definitivamente, isso é algo que faz falta e, assim como a lâmina oculta, precisa voltar. Nos jogos de hoje, né, nos jogos atuais, você continua trepando em tudo que aparece, mas não passa disso, cara. Não existe mais aquela dança, né, como eu falei. Vocês me entendem, né? Isso precisa voltar. O stealth, seguido do assassinato oculto fatal, é algo aí que, meu, nos games de hoje, por ser RPG, nem sempre você consegue. Tipo, você até vai, né, você até chega no seu inimigo lá de maneira sorrateira, tal, sem ser visto, mas você depende do nível do seu personagem para fazer a eliminação de fato num único golpe. Logo, aquela furada na jugular do maluco pode ser, tipo, só um arranhão. E esse tipo de coisa, para muito jogador das antigas, perde total sentido. Para disfarçar ou para fazer sentido num RPG, né, vocês já notaram que quando você tá num nível que você vai matar o personagem no stealth, a Ubisoft colocou uma animação de finalização, beleza. E quando o seu nível é baixo, quando você não vai matar o cara com aquele ataque stealth, a animação muda e o personagem dá só tipo uma riscada no inimigo, assim, para continuar lutando. Mas, como eu falei, essa mecânica, né, é algo que veio dos games anteriores, esse lance de você chegar furtivamente até um cara e matar. E todo mundo esperava matar, mas não vai matar. Não vai mais matar se você não tiver no mesmo nível. É exatamente a mesma reclamação da galera que, tipo, por exemplo, joga Ghost Recon Wildlands e depois vai jogar The Division, sem entender como é o jogo. A maior crítica dessas pessoas, né, que vão jogar sem entender primeiro o que é uma mecânica de RPG, é que eles dão tiro na cabeça dos malucos lá no The Division e o cara não morre.
Sim, o cara não vai morrer em The Division com um tiro na testa, porque, meu, diferente de Ghost Recon, que é só você mirar na cabeça, pá, já era, né? Bem pé no chão, game tático e tal. The Division é um RPG e você é escravo do nível. É normal para os jogos desse estilo. Voltando para Assassin's Creed, né, nos games anteriores, você precisava ser tático, ou seja, dar das tripas o coração, né, para conseguir chegar no alvo, até mesmo nos boss, né, tal, sem ser notado, matar o cara lá em silêncio e sem que ninguém visse, vazar do lugar do mesmo jeito que você entrou, cara. Era uma delícia. E você até consegue fazer isso em Assassin's Creed Odyssey, por exemplo. Mas, no mínimo, você vai precisar estar aí no nível, no mesmo nível, né, que o seu adversário. Sem contar que você vai ter que, né, buscar ótimos equipamentos da classe assassinato, né? Eu só consegui fazer isso em Odyssey, né, atualmente, depois de muitas horas jogando, melhorando meu personagem, conhecendo os equipamentos de assassinato, né? E hoje, praticamente, todos os inimigos que eu encontro, eu mato com hit kill. Mas, como eu falei, foi preciso dedicação, coisa que anteriormente, né, não era necessário, era nativo do jogo. E o pessoal não se acostumou ainda com isso, alguns, né? Onde eu quero chegar? Eu quero chegar, galera, que sim, eu super apoio, né, que os próximos jogos da franquia aí continuem nessa pegada. Então, pra mim, um game de Assassin's Creed, sim, da hora, tem que continuar com o RPG, em tudo que eu já falei, né, por tudo que eu já falei. Mas ele precisa voltar com o parkour raiz e aquele stealth obrigatório, tá ligado? Por exemplo, sei lá, imagina um game de RPG como Odyssey, mas recheado, ou pelo menos algumas missões, né, que vão te obrigar a ser tático, silencioso como uma sombra e letal como um assassino. Tipo, entre num forte, não seja detectado, mate em stealth o líder e pique a mula de lá sem ser notado. Caso você seja notado, a missão acaba. Tela preta. Falha. Game over, saca? E pra isso funcionar, né, pelo menos o lance de ataque furtivo precisa ser fatal, sem o lance de nivelação. Mas eu acho muito difícil eles fazerem isso aí, tá ligado? Se for colocar nível, vai ser nível pra tudo, e se for sem nível, todos os inimigos vão ser iguais a você. Então é complicado. Mas pra mim seria perfeito dessa maneira. Pras missões stealth obrigatórias, né, você não teria esse lance de nível de assassinato, não. Ou quem sabe, nossa, agora eu fui longe, quem sabe, né, antes de começar a missão, você poder escolher como você vai abordar o seu inimigo, né? Ah, entrou num forte, beleza. Como você vai querer fazer essa missão? Ah, eu quero fazer em stealth. Então, a mecânica do jogo vai ser uma coisa. Ah, não, quero entrar rambando, batendo em todo mundo. Então, o jogo vai se comportar de uma outra maneira. Não sei. Eu adoraria, sim. E eu acho que mataria a pau, sanando a necessidade de todo mundo, cara. Iria agradar todo mundo. Ainda nesse quesito de gameplay, tem uma coisa aí que eu sinto muita falta na franquia e que, se fosse, né, incorporado, mano, ia deixar ainda mais real o lance de combates com armas brancas, né? As mutilações, cara. Decapitações, tá ligado? Desde sempre a gente vê os protagonistas usando aí desde pequenas adagas, espadas, até machados, tipo, extremamente violentos, cara. E quando a gente atinge o coco do inimigo, tipo, nada acontece, tá ligado? Provavelmente isso não tenha no jogo por motivos de maior 18, sei lá, enfim. Mas, caras, vocês têm que concordar comigo que, pô, imagina se em Assassin's Creed nós tivéssemos a liberdade, né, de mutilar a perna do cara, tirar o braço do cara, a cabeça do maluco, igual existe em The Surge, por exemplo, Shadow of Mordor, Shadow of War. Cara, seria muito bom, seria muito bom. Hoje, né, estão dizendo aí que o maior rumor, né, existe em cima aí dos Vikings, né? Nós estamos aí prestes a talvez receber o próximo game da franquia na temática nórdica, como eu comentei logo no início. E, caras, se realmente for isso, ah, mano, tem que ter esse tipo de finalização, nem que seja finalização, tá? Não precisa ser durante o combate,
mas pelo menos na finalização tem que te dar, mano. Tipo, aparece na tela assim um botãozinho onde você seleciona simplesmente nocautear o cara ou finalizar o maluco de maneira, tipo, absurda mesmo. Arranca o pescoço fora, o braço, finca a espada nas tripas do maluco, arranca... Mano! É, e olha que eu não tô jogando muito Mortal Kombat não, galera, mas realmente é algo que eu sempre pensei e acho que seria muito interessante colocar na franquia, principalmente se for, né, um Assassin's Creed Vikings, o próximo game aí do ano que vem. Mais que um protagonista no jogo. Caras, em Assassin's Creed Odyssey, né, a Ubisoft aí surpreendeu todo mundo porque entregou pela primeira vez, né, na franquia a opção de você poder escolher o sexo do personagem jogável, né? Algumas pessoas não gostaram dessa escolha e eu não vou mentir pra vocês não. No início eu não engoli muito esse lance de falha na Animus, terem encontrado aí dois DNA na lança e tal. Achei muito papo furado, mas depois, né, eu fui abrindo mais aí a mente, entendendo melhor. E, caras, em primeiro lugar, né, a Ubisoft deu ao jogador mais flexibilidade, mais opções de escolha, coisas que a gente não tinha isso, né? Há tempos a gente só via a protagonista macho. Meu PS4 aqui tava até cheirando cueca, bicho. E quando saiu o Odyssey, eu pude experimentar o gameplay com a Cassandra. E, meu, na moral, adorei, adorei. Achei a personagem incrível, carismática pra caramba. E sei que muita gente também jogou a primeira campanha com ela, meu, e curtiu, né? Até então a gente tinha visto dois protagonistas em Syndicate, mas ora jogávamos com um, ora jogávamos com o outro, onde o Jacob era o personagem porradeiro, né? E a Eve era a mais tática, gameplay mais calculado, stealth e tal. Quando começa o Odyssey, você define com quem você quer jogar, como eu falei, mas pro próximo jogo, galera, isso pode melhorar. Eles poderiam deixar isso ainda mais interessante do que fizeram em Odyssey, em simplesmente você escolher o sexo, tá? Como a Ubisoft pode melhorar isso aí? Cara, é simples. Fazendo histórias paralelas. Uma história para o personagem masculino e outra história para a personagem feminina. Podendo assim as duas se encontrarem num certo momento do gameplay, né? Tipo, lá no final, tá ligado? Tipo que nem acontece com Resident Evil 6. Cara, puta jogada de mestre, mano. Só que diferente que Resident Evil 6, onde você joga uma única campanha com os três personagens em lugares diferentes, né, se encontrando no final, nesse próximo Assassin's Creed, você, por exemplo, quer jogar com um personagem feminino, beleza. Então ela vai ter uma história, né, você vai jogar a história dela, no final você vai encontrar aí com o personagem masculino e tal e finaliza o jogo. Aí, se você quiser jogar de novo, só que agora com um personagem masculino, é outra história... né? Pode até complementar a outra, tal. No final, encontra com a personagem feminino, tal, e finaliza o jogo. Ou seja, duas campanhas inteiras, né? Separadas, cara. Puta, isso seria demais. Isso seria demais. E, tipo, não precisa limitar em um casal, não. Se quiser colocar três protagonistas, né? Não tem problema. Coloca aí quantos personagens quiser, mas que cada um tenha uma história separada, beleza? Com isso, vão conseguir que todo mundo jogue o game por mais tempo, né? Todo mundo vai querer jogar uma segunda vez pra conhecer a outra história, ver o que ela complementa, né? E esse segundo gameplay não seria maçante, não é não? Apenas refazendo as mesmas coisas que você já fez da primeira vez, como é hoje em Odyssey. Não, seria interessante, porque mesmo numa segunda vez, você teria coisas inéditas pra fazer, coisas inéditas a descobrir, né? E somando isso aí com a ideia de continuar tendo a múltiplas escolhas, vários finais, pensa só na possibilidade, cara. Você vai jogar muito, mas tipo, muito pra fazer tudo com ambos os personagens, meu, duas, três vezes. Não tem desvantagens aqui, vocês estão enxergando? É o que todo mundo quer, mais tempo de gameplay sem enrolação, gameplay interessante. NPCs inteligentes. Cara, vamos lá. E quando eu falo NPCs inteligentes, eu não tô falando NPCs aqueles NPCs que a gente vai lá e interage, né? Batendo, matando. Não, não, não tô falando dos inimigos, não. Eu tô falando dos NPCs, NPCs mesmo, aqueles que ficam ali parado fazendo alguma coisa no cenário, tá ligado? Caras,
Vejam só em Odyssey, por exemplo. Meu, você tá lá na venda, né? Você tá de manhã, o jogo tá de dia e tal. Você chega ali num lugar de venda, de comércio. Tá todo mundo ali nas barraquinhas, vendendo e tal. Beleza. Cai aquela puta chuva do caramba. Tá lá todo mundo fazendo as mesmas coisas nas barraquinhas ou fora das barraquinhas. Continuam mexendo na... Como é que fala? Na argila. No, tudo normal, como se nada tivesse acontecendo. Você vai lá de noite, tá todo mundo lá trabalhando. Cara, não muda nada. Cara, seria incrível se a Ubisoft fizesse um esquema, cara, dos NPCs, que eles iriam reagir de acordo com o horário, né? De acordo com o horário e a estação climática, o tempo, as coisas que estão acontecendo ali com o clima, cara. Por exemplo, começou a chover, pô, todo mundo saía, fechava as barraquinhas, ia embora, saía todo mundo correndo, tá ligado? Esse tipo de coisa. De noite, pô, de noite, eles não estão trabalhando. Você vai lá nas ruas da cidade, pô, tá tudo fechado, tudo apagado, todo mundo dormindo, se for de madrugada, né? Aquele silêncio, ninguém na rua, um ou outro fazendo sei lá o quê, entendeu? Cara, isso traria mais realidade ao mundo do jogo, cara. Iria enriquecer pra caramba, pra caramba. E eu não tenho dúvidas, né, que isso chamaria a atenção de muita gente, cara. Expressão do personagem. Putz, aqui tá um caso sério, caras. Puta, mano. Em pleno 2018, né, quando foi entregue aí Assassin's Creed Odyssey, e até esse ano, 2019, pô, o personagem principal não tem expressão. Como assim, cara? Velho, vocês já pararam pra perceber isso? Ou é algo que pra vocês tá sendo novidade? Presta atenção. Vai lá jogar, por exemplo, um God of War, vai. Vamos lá. Você tá jogando um God of War ou até Assassin's Creed 1, o primeiro. O Altair pelo menos piscava, cara. Em Odyssey, a Cassandra nem pisca. Cara, é muito ruim. As expressões de Odyssey tá... Não, tá porca não. Não existe. Não existe. Só tem expressão nas cutscenes. Fora da cutscene, não tem expressão nenhuma. Que nem eu ia falar. Joga um God of War, por exemplo. Cara, usa o modo foto na hora que você vai dar algum ataque ou tomar algum ataque. Pausa pra você ver. Cara, o personagem tá com aquela expressão de raiva, de ataque, boca aberta, né? E você ainda pode mudar, no modo foto você ainda pode mudar a expressão do personagem, coisa que não tem ainda no modo foto da franquia Assassin's Creed. Pô, Ubisoft, põe aí, cara, os jogos lá de fora da concorrência estão fazendo. Então, voltando, quando você pausa, né, a maioria dos jogos que tem modo foto, quando os caras são caprichosos pra caramba, meu, eles colocam expressões durante a animação no gameplay. Play, tá ligado? Se você tá correndo, você tem uma expressão. Se você dá um pulo, né, você tem outra expressão. Se você tá atacando, você tá com aquela cara de raiva, dente cerrado, boca aberta, tal. E em... Cara, em Odyssey é uma palhaçada. Uma palhaçada. Não importa o que você estiver fazendo. Se você estiver pulando, se você estiver andando a cavalo, se você estiver dando um golpe, se estiver tomando um golpe, o seu personagem vai estar sempre com aquela cara de paisagem, aquela cara de bosta. Vocês já pararam pra notar isso? Eu tenho certeza que muitos de vocês nem notaram isso, né? Mas olha lá, tá por... porquíssimo, extremamente porco. Então, o próximo game da franquia Assassin's Creed, obrigatoriamente, caras, pelo amor de Deus, e isso não sou eu que tô falando, hein? Se você interagir e levantar um questionário, perguntar pra comunidade Assassin's Creed, eu tenho certeza que todo mundo vai falar disso aí. Todo mundo vai reclamar disso aí, cara. Os personagens em Assassin's Creed Odyssey durante o gameplay não tem expressão. Isso precisa mudar pra ontem. Pra ontem, cara. Enfim, chegamos na lore. A história, ai cara, dá até medo. Esse aqui é um caso sério. Caras, vocês que acompanham Assassin's Creed há um bom tempo, né? Vocês sabem que a lore do jogo é algo assim, meu, muito rica, muito perfeita desde o comecinho. Porém, de um tempo para cá, os caras, meu, têm cagado absurdamente. Eu nunca vi
o início de uma história no game e terminarem a história em mídias externas. Pois é, isso acontece em Assassin's Creed o tempo todo. Por quê? Em Assassin's Creed, tudo que é feito em mídia externa, né, 99,99999 é canônico, cara. É canônico. E isso fode geral. Pô, vocês se lembram, né, da incrível Izu Juno, que vem acompanhando lá o Desmond em todo aquele arco, né, do fim do mundo lá, dos primeiros games? Pô, era a vilã das vilãs. Ela era a antagonista principal da franquia. Assim como eu, muita gente queria ver uma luta final, né, do Desmond contra ela. Ela entrando, personificando, né, num corpo aí totalmente possível de se atacar. E no final, o pau torar, mano. Não. Os caras me matam a Juno numa HQ, velho. Num quadrinho, mano. Como assim, Ubisoft? Como assim? Como assim, cara? E já aconteceu tanto a abertura de arco como o fechamento de arco em mídias externas. Isso tá cagando tudo. Tá cagando tudo. Assassin's Creed Odyssey, galera, é um caso à parte, tá? A história de Assassin's Creed Odyssey, a história, eu não tô nem falando assim da lore, da franquia, tá? Eu tô falando da história mesmo ali de Assassin's Creed Odyssey, o que desenrola ali. Mano, é muito mal contado, é muito mal contado. Antigamente, né, você tinha ali uma história onde, independente das missões primárias, né, ou secundárias, tudo enriquecia a história que estava sendo contada ali, tá? Em Odyssey, não. Eu tenho certeza que vocês vão concordar comigo nisso. Quantas vezes jogando, galera, jogando, eu me esqueci qual era o meu propósito original ali, porque cada missão secundária, né, de Odyssey é totalmente desfocada, totalmente à parte da história principal que está sendo contada ali. E como o jogo ele é muito grande, tem muita coisa para se fazer, o que é bom, né? Só que feita de jeito errado, você acaba se perdendo, cara. O game tem 3 histórias. Olha que droga, né? O Odyssey, ele tem 3 histórias. Ele tem a história principal dele, que, né, que é o que todo mundo joga primeiro, que é o arco da família ali, né? A vingança ali, ou não, dos irmãos, né, o encontro deles com a família e tal, tudo lá. Só que muita gente termina aquilo e engaveta o jogo, acha que aquilo acabou. Não, cara, não, aquilo não acabou. Se o jogador não for atrás de todos no culto do cosmo, né, ele nunca vai descobrir que o propósito daquele culto é contar o início da história dos templários, por exemplo. Não vai ver, no final, a visão sobre o futuro, né? Lá a gente vê, né? Quem terminou aí sabe. O personagem tem um vislumbre aí do futuro, onde a gente vê todos os protagonistas, né, que nós já jogamos, onde na história do jogo ainda vai acontecer. E, principalmente, se o jogador não se importa em procurar os inimigos míticos, né, as criaturas míticas, depois fazer a segunda DLC do jogo, ele nunca vai saber sobre o início da história da civilização Izu, todo o contexto dela ali dentro da história do jogo. Vocês estão entendendo? O final verdadeiro, olha que merda, cara. O final completo de Assassin's Creed Odyssey tá em DLC, cara. Tá na segunda DLC. Aquele é o final verdadeiro do jogo, tá ligado? Coisa que não tem que ser assim. A história tem que ser contada por completa. Por exemplo, como foi em Origins, né? Em Origins, você vê todo o desenrolar da história, tudo ali, no game base. Aí, as DLCs são pra complementar, né? São pra complementar. Já em Odyssey, não. Aquela história da família é nem sequer o começo do jogo, cara. E muita gente termina ali e guarda o jogo por não saber. O cara não é dito pra ele que ele tem a obrigação de fazer tudo, entendeu? É como disse meu amigo Guilherme, cara. A gente tava conversando, o Guilherme lá da CBR, a gente tava trocando uma ideia, e ele falou, Calil, pô, se eu tivesse jogado
o conteúdo base de Odyssey e guardado, eu teria dito que o game era um game inútil para a franquia, não ia agregar em nada. Só que hoje, um ano depois, com todas as DLCs, eu entendi que ele é extremamente útil, né, para a lore da franquia toda, porém, ele é quebrado, ele é contado errado. A maneira com que contam a história dele é errada. Então, galera, assim, pro próximo game da franquia, o que eu espero da lore do jogo, né, meu? Cara, eu quero uma campanha onde a campanha ela seja contada de maneira correta, onde ela tenha um início, um meio e um fim ali na campanha base, e que todas as missões, ou a maioria delas, né, das missões secundárias, apoiem, enriqueçam a missão, as missões principais, a história, a trama principal que tá rolando ali. Não contar coisas totalmente dispersas que vão fazer você se perder, porque com certeza daqui pra frente, né, os games da franquia só tende a ter um mapa ainda maior, com mais coisas pra fazer, mais missões. Isso é muito louco, mas essas missões, elas precisam estar conectadas com a trama principal, cara. Você não pode perder o fio da meada pela quantidade de conteúdo que você tem para fazer. A conexão, né, da campanha do personagem principal, do assassino e tal, ela tem que estar ligada, meu, com o enredo da franquia. Ela tem que estar ligada com os ISOs de alguma forma. Ela tem que estar ligada com o dia moderno, com certeza. E ela precisa contar ali dentro dela algum impacto histórico. Vocês se lembram do Ezio, por exemplo? O Ezio era muito legal, cara, que o Ezio, a missão da vida dele, olha só, a missão da vida dele, em resumo, era ser um instrumento para mostrar o caminho, né, no passado, para um cara lá no futuro que um dia ainda iria nascer e iria salvar o mundo. Vocês estão entendendo? Então, a missão do Ezio lá atrás já estava conectada com os ISOs e conectada com o dia presente. Tudo ali, todo o desenrolar da história focava em salvar o mundo. E hoje não temos mais isso. Hoje parece que a equipe da Ubisoft, ela se perdeu na lore. Tanto que vocês viram que esses dias atrás eles estavam procurando, né, contratar pessoas, né, que para cuidar da lore do jogo. Pô, como assim, cara? A empresa se perdeu, na minha visão, tá? Você pode concordar comigo, você pode não concordar, dane-se, é a minha opinião, tá? A empresa, ela se perdeu a ponto de não entender mais o que tá rolando e precisar de ajuda da galera de fora, velho. Olha que merda, olha onde chegou. Você quer ver uma prova disso? Quer ver uma prova do que eu tô falando pra você? Se você é um fã mais hardcore de Assassin's Creed, você já leu as mídias externas, você então sabe muito bem quem é Otto Berg, beleza? Né? Aquele templário tal que é líder da Sigma, pá. Mano, esse Otto Berg que mostraram pra nós no final de Assassin's Creed Odyssey, pelo amor de Deus, caras! Aquele não é o mesmo personagem dos quadrinhos. Aquele não é o mesmo personagem dos livros. Cara, o Odyssey, ele é incrível. Ele é um vilão do caramba. E ali, cara, colocaram um personagem qualquer com o nome Otto Berg que vai enfrentar uma mulher que tem em mãos uma arma ISO com uma faquinha, com a espada, né? Cara... Ai, meu Deus, o cara é um dos templários mais fodas já existentes, conhecedor de toda a tecnologia possível envolvendo assassinos e templários. O cara sabe, né, que a mina tá lá com o bastão puta fudido do caramba que vai arregaçar todo mundo, e o cara vai lutar contra ela com uma espadinha, mano. No mínimo, esse cara tinha que estar armado também com outra relíquia ISO, cara. Meu, cagaram, deixaram o maluco paraplégico no final, né, deixaram ele lá todo quebrado, nem lutou, o cara é mestre. Quem lê as HQs sabe muito bem quem era, né, a Cruz Negra, e ver o Watson apanhando daquele jeito, cara, não deu pra engolir, cara. Então, assim, na minha opinião, tá, como eu falei,
a Ubisoft se perdeu na lore e tem que corrigir isso nesse próximo game, cara. A minha esperança é o Ashraf. Vocês já conhecem, nós já falamos sobre ele aqui, né? Ele foi o diretor de grandes games da franquia em abertura de arco, que lá ele fez Black Flag, ele foi o diretor de Black Flag, que abriu o novo arco do Projeto Fênix, e foi agora também o diretor na Montreal com Assassin's Creed Origins, que abriu agora esse novo arco, que tipo... Tô entendendo nada, pra ser sincero, tô entendendo quase nada do que tá rolando aí, cara. Porque a Layla, puta personagem sem graça, sem sentido nenhum, e ninguém consegue entender de fato quais são os motivos que ela tem pra tá fazendo o que ela tá fazendo, cara. Tá tudo mal contado. Essa fase atual, ela se chama a quebra do código. E aparentemente, né, Layla, o que ela tá fazendo, né, em resumo aí? Ela tá procurando encontrar os códigos que escreveram a história, quebrá-los, reescrevê-los e definitivamente salvar a Terra do apocalipse, né? Que se realmente for essa a ideia, né, vai casar certinho com um suposto Assassin's Creed Ragnarok, onde Ragnarok, né, é o início aí do fim do mundo na mitologia nórdica. Só que tudo isso que eu tô falando tá contado em códex, você tem que ficar lendo, e pra mim já tá errado aí. Um game, ele tem que contar pra você sobre a história, sobre a riqueza da sua lore, sobre o que tá acontecendo em game. Isso tem que ser mostrado no jogo. Você não tem que descobrir isso por mídias externas ou ficar caçando o bilhetinho pra ficar lendo. Não, cara. Isso tem que ser dinâmico. E voltando, senão eu perco meu foco. O Ashraf, pela primeira vez, ele vai estar dirigindo um game que é o fechamento de um arco e na Montreal, que foi responsável aí pelos melhores games da franquia. Então, cara, tem tudo pro próximo game ter uma lore inacreditável, incrível. E eu, cara, do fundo do meu coração, estou torcendo pra isso acontecer, caras. Que seja algo compreensível, que feche todas as pontas soltas, que explique mais da personagem do dia moderno, que, cara, na boa, aquele final de Odyssey, que... Puta, cara, eu quero gritar de ódio, cara. Muito ruim, Quebec. Ubisoft Quebec, muito ruim. Então os caras vão ter que explorar muito a lore nesse game, trazer conexões, mostrar mais da vida do personagem, deixar ele de alguma forma, cara, mais interessante. Porque hoje, vocês sabem disso, porque 90% das pessoas cagam pro dia moderno, porque a Ubisoft faz ele mal, você entendeu? Não tem, o dia moderno é muito ruim, o dia moderno é muito mal contado, e o que é contado em detalhes do dia moderno tá onde? Não tá no jogo, tá nas HQs, tá nos livros, e quem vai procurar esse conteúdo? Só quem é fã hardcore. Entendeu? Os caras que jogam esses games por jogar, eles não vão entender, porque não vão comprar essas mídias externas. Então, ai meu Deus, caramba, que vídeo comprido, velho. Eu já quero agradecer de coração quem tá aqui até agora, mano. E se você tá aqui até agora, é porque você tem interesse nesse tipo de coisa, cara. Você quer um jogo melhor pra franquia que você mais admira. Então a gente tem isso em comum. Existem ainda muitas coisas que eu... Putz, cara, que eu queria colocar aqui. Só que vai ficar para um segundo vídeo, porque, putz, deu aí mais de uma hora de vídeo, né? E com certeza isso... vai ficar maçante para alguns. Porém, aqui tá os pontos principais, né? E espero ter conseguido responder para vocês que me perguntam tanto sobre isso de maneira bem completinha, tá? Volto a dizer que tudo que foi colocado aqui são opiniões pessoais, tá? São opiniões pessoais. Então, assim, você com certeza pode concordar, pode discordar de uma ou outra ou de muitas coisas que foi falado aqui, tá? E, por favor, coloque o seu ponto de vista em discussão com a gente. Coloque aqui nos comentários o que você achou, sempre na melhor das educações, beleza? Vamos ser educados. Já falei no início e repito, comentários de hater serão
apagados, tá bom? Mas vamos comentar, vamos todo mundo interagir, vamos trocar ideia, que isso aí, cara, só tende a melhorar a nossa experiência. Galera, é isso, vou ficando por aqui. Desculpem mais uma vez o tamanho do vídeo, mas agradeço por ter ficado. Valeu? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!